Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Jonathan Cabreira e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre Decision Tree ou Árvore de Decisão. A gente vai implementar esse algoritmo para resolver um problema de negócio real. Vou apresentar para vocês algumas estratégias bacanas que vocês podem utilizar na fase de modelagem e além disso também vou apresentar duas métricas que vocês podem utilizar para avaliar o desempenho do modelo de vocês. E no final a gente vai fechar com chave de ouro fazendo uma otimização bayesiana. Se você quer aprender como é que a Decision Tree ou a Árvore de Decisão funciona na prática e para resolver um problema de negócio real, então venha comigo nesse vídeo. Vamos então dar início aqui ao nosso notebook. Vamos supor que, por exemplo, você trabalha para uma determinada empresa e foi te dada a seguinte missão. A gente tem uma planilha e a gente quer saber se um determinado cliente compraria ou não um determinado produto. Nesse caso, a gente está olhando para uma tabela que tem essa característica. Ela tem a marca do carro, tem o preço do carro e tem aqui o nosso target, ou seja, a informação que diz se esse determinado cliente compraria ou não o nosso produto, o nosso carro. E você foi te dada essa tarefa e você quer saber como resolveria. Você poderia, por exemplo, de uma forma intuitiva, montar uma decision tree, ou seja, árvore de decisão, exatamente como a gente vê aqui nesse lado. Para facilitar, aqui eu botei em azul o que o cliente não compraria, né? Os carros que o cliente não compraria. E em vermelho eu botei o que eles compraria. E aqui está a nossa pergunta de negócio. Esse cliente compraria ou não o nosso produto? Para iniciar a nossa decision tree, o que a gente faria? A gente colocaria as informações que a gente tem no node, ou também chamado de top node, no node principal, o node inicial. Aqui a gente tem todas as informações que a gente tem com relação a esse determinado cliente. E a partir desse node, o que a gente vai fazer? O que o algoritmo vai fazer para a gente? Ele vai fazer uma pergunta. E essa pergunta aqui vai fazer com que a gente divida os dados em dois outros nodes, ou seja, os nodes filhos, que a gente vai ver aqui embaixo. Então, por exemplo, aqui ele vai perguntar, o nosso algoritmo vai perguntar, o carro, ele é Ford? Se o carro for Ford, ele vem para esse lado aqui. Se o carro não for Ford, ele vem para esse lado. E assim a gente consegue fazer esses dois nodes que são filhos desse daqui e contém a informação que a gente quer. Por exemplo, se você olhar aqui, a gente já tem a informação de que esses carros aqui, o cliente não compraria. E esse node que já tem a informação que a gente quer, que responde a nossa pergunta, a gente chama de folha. Essa daqui é uma folha, porque ele já decide aqui, já passa para a gente a informação que a gente está esperando. Só que aqui ele ainda não responde 100%, com 100% de confiança, né? E o que o nosso algoritmo vai fazer para a gente? Ele vai fazer uma outra pergunta, vai perguntar aqui para os nossos dados. O preço desse carro é maior que 10k? 10 mil reais ou 10 mil dólares? E ele vai fazer um novo split, uma nova divisão. Para cá ele bota os carros que não são maiores que 10k e para cá ele bota os valores, os carros que têm valores superiores a 10 mil. Aqui a gente consegue então mais dois nodes folha com as informações e com as respostas que a gente está procurando. Nesse caso aqui, esses carros aqui o cliente não compraria. Nesse caso aqui, a partir dessa divisão, são os carros que o cliente compraria. E aqui a gente já tinha respondido no passo anterior. E é assim que monta uma árvore de decisão ou uma decision tree. Basicamente você tem um node, um top node, um node inicial, você vai aplicando perguntas e vai fazendo a divisão dos dados até você chegar na resposta que você quer. Bom, interessante notar que essas perguntas aqui e esses thresholds, ou esses limites, por exemplo, esse limite de 10k, ele poderia ser 15, poderia ser 5. Esses valores e essas perguntas são caracterizadas pelo determinadas, melhor dizendo, pelo cálculo, por exemplo, da entropy, da gain ou da gain e do information gain. Então a gente usa a entropy e a gain, que são duas funções matemáticas, para calcular information gain. E assim a gente consegue determinar, por exemplo, qual feature que vai ser importante para fazer o split. E também qual o limite, qual o limiar que a gente vai utilizar, ou threshold, a gente vai utilizar para fazer essa pergunta. E a partir disso a gente monta a nossa decision tree, a nossa árvore de decisão. De uma forma bem intuitiva, é assim que uma decision tree funciona. Claro que tem várias coisas por trás, por exemplo,
Quanto mais profunda a sua árvore, se você tem muitos dados, se você aprofundar demais, você gera vários problemas, como overfitting, eu vou falar um pouco mais à frente. Porém, o básico, a interpretação intuitiva, fica bem clara de a gente entender a princípio. E é a partir disso que a gente vai analisar e montar o nosso problema. A gente tem um problema de negócio hoje, que a gente tem informações de carros, várias informações de vários carros, e a gente quer saber se um cliente vai comprar ou não esse carro, a um determinado carro, melhor dizendo. E esses dados, eles são dados reais tirados de vários websites da internet, e vocês vão entender exatamente como é que a gente vai fazer isso daqui a pouquinho. Aqui a gente tem o algoritmo que a gente usa para... Eu escrevi aqui mais ou menos o algoritmo que a gente usa para fazer a nossa decision tree, nossa árvore de decisão, e é basicamente todos os passos que eu passei para vocês. Vamos dar início aqui à parte do código para ficar bem bacana e vocês vão entender, vem comigo aqui. Primeiramente a gente vai importar o pandas e o numpy. Depois vai importar aqui o nosso train test split do scikit-learn e o decision tree classifier, porque a gente quer fazer uma classificação. E eu importei aqui o warnings também para evitar aquelas mensagens chatas que de vez em quando a gente tem. E agora aqui nessa parte de baixo, o que eu fiz? Eu criei uma funçãozinha que eu chamei de readDF, que ele vai ler o nosso data frame. Eu só botei algumas especificações aqui, por exemplo, ele vai ler o nosso arquivo que está nesse caminho, que vai ser passado dentro da função. E eu passei aqui o index da coluna, porque ela é um CSV que tem alguns problemas ali na hora de a gente... Se a gente abrir o PDF, o CSV, a gente vai ver que eles têm um problema ali em alguns ícones. Alguns índices, melhor dizendo. Depois eu fui e peguei todos os valores que não são não nulos da coluna Y, ou seja, do nosso target. E aqui embaixo eu vou aplicar essa função e vamos ver o que a gente tem, quais informações que nosso dataset tem. O que a gente tem aqui? A gente tem uma tabela com várias informações de vários carros, assim como eu havia falado para vocês. E aqui no final a gente tem a informação dizendo se o cliente compraria ou não esse produto. Então a gente, por exemplo, aqui a gente tem brand, ou seja, a marca do carro. A gente tem o price, que é o preço do carro. A categoria, se ele é hatch, se ele é passeio, se ele é sedã. O modelo do carro, se ele é um Ford Ka, Gol, Saveiro, Fiesta. A gente tem aqui a informação do câmbio, se ele é manual ou não, se ele é elétrico, o ano de registro do carro, pode ser 2015, 2013 e assim sucessivamente, a quilometragem, o motor, combustível, o câmbio, a cor do carro. Aqui informa se o cliente aceitaria a troca ou não, a versão do carro, quantas portas ele tem, a condição financeira, se ele está com IPVA pago, se ele aceita troca, está financiado. Aliás, essa parte de aceita troca é aqui na Exchange, mas aqui ele fala se o IPVA está pago, se ele é financiado. E aqui no extra a gente tem várias informações, como por exemplo vidro elétrico, airbag, trava elétrica, ar-condicionado, se ele é blindado e várias outras características que são extras dos carros. Então a gente tem muita informação aqui de muitos carros. Vamos dar uma olhada. Vamos explorar um pouco, assim, de uma forma bem básica, esse dataset. Obviamente que essa exploração que eu estou fazendo não é uma exploração que eu faria se estivesse resolvendo o problema de fato, porque aqui eu vou fazer uma exploração bem básica. Se vocês fossem fazer esse tipo de análise num projeto real, vocês teriam que fazer algumas análises estatísticas mais relevantes, como, por exemplo, analisar a distribuição dos dados, verificar a correlação das variáveis e várias outras coisas. Mas aqui a gente vai fazer uma exploração bem básica só para a gente entender um pouquinho o contexto desse dataset. Vamos ver o shape aqui, ó. Por exemplo, a gente tem 4.352 carros, 17 colunas, que no caso seriam 16 features e um target, que seria a informação que a gente vai querer prever. E quais são os tipos dessas colunas? A maioria é objeto, a gente tem alguns inteiros aqui. E obviamente vocês vão notar que algumas desses pontos aqui, eles vão estar zerados, porém esses zeros aqui, eles são strings, então obviamente a gente teria que tratar esses valores aqui, que a gente está zero, porque no momento da extração dos dados, os dados da web, eles são
sujos e às vezes a gente quer trocar um determinado tipo de problema que vem dos dados, a gente pode botar zero e depois tratar melhor esses dados. Isso é uma coisa que eu não fiz aqui, mas fica aí a caráter de informação. Depois a gente vê se tem valores NA, né? Não tem nenhum valor NA. A partir disso a gente pode fazer alguns plots bem simples, só para a gente entender um pouco o contexto desses dados. Vamos analisar aqui, por exemplo, a quantidade de carros que a gente tem por categoria, por modelo de carro, melhor dizendo. Então a gente tem muito Ford Ka, Fiesta, EcoSport, Fox, Focus, e assim ele vai descendo assim em termos de quantidade para esses diferentes brands aqui. E o que acontece? Primeiro, quando você está explorando esse dataset, você já começa a imaginar os problemas ou as soluções que você pode implementar. Nesse caso aqui, você já vê que você tem uma concentração muito alta de dados, de informação desses carros aqui. Já você tem poucas informações com relação a esses carros aqui. Então, assim, seria interessante, talvez, você conseguir mais dados que tenham relação com esses carros aqui, com esses modelos. Assim você geraria uma distribuição mais uniforme, seu modelo aprenderia melhor, um pouco melhor sobre todos os modelos de carros. Porque pensa comigo, você pode, se você inserir muitos modelos, muitas informações de poucos modelos, de poucos tipos de carro, o seu modelo matemático ele pode prever bem para esses modelos, mas não tão bem para os outros modelos, porque tem pouca informação para aprender. Então, essa é um tipo de informação relevante que você já vai analisando e vendo como você pode trabalhar isso lá no processo de modelagem, no processo de fato de criar seu modelo matemático, sua decision tree, por exemplo. Mas nesse caso aqui a gente vai deixar do jeito que está. Vamos ver um outro gráfico aqui. Aqui a gente tem a quantidade de carros por ano. A gente vê que tem bastante aqui 2014, 2015, aí vai caindo de 2013, tendo um pouco de 2018, 17, 16. Aqui a quantidade, beleza. Aqui a gente vai ver o que? Aqui a gente vai ver a média do preço com relação ao ano. A gente já começa a entender o que faz sentido, né? Se você parar para olhar, carros de 2018 geralmente são mais caros que 2017, que são mais caros que 2016, que são mais caros do que os carros de 2015 na média. E a gente está falando isso na média, a gente está desconsiderando que tem outliers. E antes de apresentar esse dataset aqui, eu fiz algumas remoções de outliers, então a gente pode confiar nessas informações aqui. Depois, o que a gente vai fazer? A gente vai ver a distribuição do preço. E o que acontece? Alguns casos, quando você trabalha com algumas variáveis, como por exemplo, preço, salário, por exemplo, são features que você espera que tenham um determinado comportamento. Ele pode até ter uma distribuição perto da normal, como acontece na maioria dos casos, mas ela tem uma leve tendência aqui, ó, a ter outliers para esse lado aqui, para o lado positivo. E o que acontece? Você espera que a maioria das pessoas estejam próxima da média com relação, por exemplo, a salário, ou se você está falando de um determinado produto, você espera que esses produtos, a maioria tenha uma concentração maior em torno da média, mas a gente vai ter sim produtos ou pessoas que ganham bem mais, e essas pessoas serão outliers e vão fazer com que a nossa distribuição tenha uma cauda alongada aqui para esse lado. Isso é o tipo de característica que a gente espera, por exemplo, desse tipo de feature, desse tipo de atributo desses dados. Então, só para você ter uma ideia, que quando você olhar um dataset, você já começa a imaginar, já começa a ter uma ideia de como seria a distribuição. Se você vê uma coisa muito diferente, você pode até ser que seja diferente de fato, mas você tem que analisar e ver se faz jus ao contexto que você está analisando. Então, beleza, aqui a gente vai começar a nossa modelagem, a nossa decision tree. A gente já fez essa exploração básica e a gente vai fazer a nossa baseline, nossa primeira decision tree. E como baseline, o que eu gosto de fazer, o que eu aconselho fazer também? Você pode utilizar poucas features. Você não precisa pegar todo o banco de dados, toda a informação que você tem, todo o dataset e modelar de fato de uma maneira bem complexa sua decision tree. Você pode pegar uma ou duas features e ver como é que está o modelo. A partir disso, você vai gerando modelos mais complexos, com mais informações, vai passando mais informações e vai desenvolvendo o seu algoritmo. E aqui eu vou selecionar duas colunas, duas features. Eu vou selecionar price, ou seja, o preço, e o ano de registro, o ano do carro.
E esse Y aqui, como a gente sabe, é o nosso target. Eu vou fazer também um shuffle dos dados, e isso vai garantir uma melhor aleatoriedade quando a gente estiver treinando nossa árvore. Eu vou embaralhar, na verdade, os nossos dados utilizando o shuffle, como a gente pode ver aqui. E aqui a gente tem o nosso dataset, o dataset que a gente vai utilizar para fazer a nossa baseline, a nossa primeira decision tree. A gente tem o price, tem o ano e tem o nosso target aqui. Eu vou chamar aqui o Y de... Vou chamar de Y, né? E vou chamar de X esses dados aqui, que são referentes ao preço e ao ano. Depois disso, aqui eu vou fazer o split dos dados. Eu vou dividir em treinamento e validação. E aqui eu estou considerando o seguinte. Eu estou considerando que eu vou utilizar uma parte dos dados para treino, uma parte para validação. E no final eu teria dados de teste para fazer o teste, ou faria esse teste em produção, não sei. Isso daí fica a caráter de quem está modelando. Então a gente teria esse dado de teste para fazer o teste da nossa modelagem. Só que aqui nesse caso eu vou utilizar só treino e validação. Então vou utilizar a parte do dado para treinar e vou utilizar os dados de validação para ver como é que esse algoritmo, como é que nossa decision tree está performando com dados que ele nunca viu. E eu vou, mais uma vez aqui, ó, eu estou determinando que 50% dos dados vão para treinamento e outros 50% vai para validação. A gente já olha de cara aqui, eu já dei passar essa informação para você, que os dados estão desbalanceados. A gente tem aqui uma quantidade muito pequena de carros que esse cliente compraria e uma quantidade muito grande de carros que ele não compraria. Então isso daqui é um problema sim para nossa modelagem, e existem várias maneiras que a gente pode tratar isso, mas eu vou deixar isso do jeito que tá. A gente não vai tentar balancear esses dados ou tentar fazer absolutamente nada com relação a esse fato. E nessa célula aqui eu estou basicamente criando nossa decision tree. Estou dando fit aqui, eu estou passando aí os dados de treinamento, X de treinamento, Y de treinamento, e estou utilizando o fit para criar o nosso modelo. Modelo criado, a gente pode usar um model, ou seja, a gente vai pegar o nosso objeto que a gente criou aqui, vai aplicar o predict, vai passar para lá o nosso X de validação, ou seja, vai utilizar dados que esse algoritmo não viu, para dar uma previsão para a gente, para fazer nossa predição, e a partir disso a gente vê como é que nosso algoritmo está performando. E para fazer isso, o que eu vou fazer? Eu vou utilizar duas métricas que são conhecidas como a AOC e a Average Precision. Por que eu vou usar essas duas métricas? Eu vou usar a AOC por quê? Primeiramente porque o AOC, o que ele diz para a gente? Ele diz o quão o nosso algoritmo está conseguindo classificar 1 como 1 e 0 como 0. Então, em resumo, ele mostra para a gente o quão o nosso algoritmo está conseguindo distinguir as classes que a gente tem no nosso dataset. Então, essa é uma métrica interessante que a gente pode utilizar. Em conjunto com esse AOC, a gente pode usar o Average Precision. Por quê? Porque o Average Precision ele passa para a gente a informação do quão bom o nosso modelo está performando com relação à nossa classe positiva. Então, e por que isso é importante? Porque a nossa classe positiva é saber se é a informação que passa pra gente se o cliente compraria ou não o nosso produto. Então essa informação é importante. Eu quero ser o mais assertivo possível quanto com relação a essa classe. Eu quero que o meu algoritmo consiga distinguir de fato se ele está se o cliente compraria ou não, e quero ser assertivo quando ele falar que compraria. Então é por isso que eu uso o Average Precision. Dito isso, a gente vamos aqui importar nosso AOC e nosso Average Precision e vamos analisar os valores que nossa baseline forneceu pra gente. A gente tem aqui um Average Precision de 0.3192 e um AOC de 0.67. Não são valores tão expressivos, porque
gente tem aqui um AOC de 0,67, quanto mais próximo de 1, melhor esse valor. E o mesmo vale para a Precision, quanto maior, melhor. Mas a gente já tem uma baseline, a gente tem um modelo que a gente pode comparar com modelos um pouco mais complexos ou um pouco mais robustos em termos de informação. E aqui, o que eu vou fazer para você? Vou mostrar para você. A gente utiliza aqui o import tree lá do scikit-learn, import plot tree, para a gente plotar a nossa árvore de decisão, essa árvore de decisão que a gente acabou de criar, só para a gente ter uma ideia do tamanho dela, como é que ela está se desenvolvendo. E vocês vão ver que essa baseline que a gente criou aqui vai dar uma árvore de decisão bem grande e bem complexa. E como é que a gente avalia a complexidade de uma árvore de decisão? Pela profundidade. Quanto mais profundo, mais complexa é a nossa árvore de decisão. E a gente pode ver aqui, ó, se vocês analisarem, essa árvore de decisão ela é bem grande, com muitos nodes, muitas divisões. E a gente quer evitar esse tipo de acontecimento. Por quê? Porque quanto mais profundo, mais complexa é a nossa árvore de decisão. E quanto mais profundo, quanto mais nodes de divisão, mais a maior é a chance de ter overfitting, ou seja, do nosso modelo matemático aprender muito bem as informações e os padrões do dado de treinamento. Porém, quando você for analisar a performance na validação, o modelo não vai performar muito bem porque ele está com overfitting. E a gente tem algumas técnicas, algumas coisas que a gente pode fazer para evitar esse tipo de problema. Como, por exemplo, a gente pode diminuir a profundidade, pode determinar quantas informações a gente vai ter em cada node para que a gente possa fazer a divisão, quantos dados, quantas informações a gente vai ter no node folha, qual o mínimo de dados, de features, informações que a gente vai ter no node folha para que ele seja caracterizado, para que ele possa ser caracterizado como folha. Então, a careta de informação fica aqui a decision tree que a gente dá nossa baseline. E qual a estratégia número 1 que eu vou utilizar a partir dessa informação, a partir da nossa baseline? Eu gosto de adicionar feature. A gente fez uma com duas features e a gente pode, por exemplo, adicionar mais uma feature para ver se adicionando mais informação, o que a gente espera? A gente espera que nosso algoritmo performe melhor. Então vou fazer o seguinte, aqui eu vou importar o dataset novamente, aqui car. Então aqui eu importei o nosso dataset novamente, com todas as informações que a gente tinha lá em cima. E eu vou fazer o seguinte, quando for separar as colunas, eu vou separar preço, o ano e a quilometragem que esse carro percorreu. E a gente tem aqui nosso Y, nosso target. Vou fazer o shuffle novamente. E aqui está nosso novo data frame que a gente vai utilizar. A gente vai usar esses dados aqui como X. E esse aqui vai ser nosso target, ou seja, nosso Y. Aqui eu faço a divisão novamente, como vocês podem ver. O Y e o nosso X, que serão utilizados como features para treinar nosso modelo. Vou fazer novamente a divisão dos dados, conforme a gente fez na nossa baseline. Vou criar o modelo. Modelo criado. Vou usar o predict com dados que o algoritmo nunca viu. E vamos agora ver nossas métricas. A gente teve aqui um 0,33 de average precision. Não aumentou tanto, aumentou um pouquinho. Deixa eu ver aqui, ó. Se a gente for ver, aqui tinha 0,31 e foi para 0,33. Aumentou um pouquinho a performance em termos de average precision. E em termos de AOC, aumentou aqui legal, ó. Foi para de 0, quanto que a gente tinha aqui? Foi de 0,67 para 0,71. Então a gente já viu que adicionando feature, passando um pouquinho mais informação para o nosso modelo, a gente aumenta, melhora a performance dele. Então a gente já pode usar várias estratégias, que a gente já pode pensar em outras estratégias que a gente pode analisar, que a gente pode utilizar para as modelagens. A gente pode, por exemplo, fazer engenharia de feature, como a gente pode ver aqui. A gente tem várias informações, muita informação.
A gente pode transformar essas informações aqui categóricas, usar one hot encoding, por exemplo. A gente pode usar, por exemplo, o ano do carro como uma outra informação e tudo mais. Aqui eu estou usando como valor, como inteiro, né? Mas a gente pode usar ele como uma variável categórica, na verdade ordinal, porque está passando o carro de 2015 é mais novo que 2014, que é mais novo que 2013. A gente pode passar esse tipo de informação dessa forma também para o nosso modelo. A gente pode pegar esses dados aqui, criar uma coluna informando se o carro tem vidro elétrico, uma coluna para cada informação dessa. Então a gente pode fazer várias coisas, criar dummy variables, ou seja, variáveis categóricas para cada informação que a gente tem aqui. Isso é um trabalho de ciência de dados que você vai ter que fazer bastante, vai ter que ser criativo para fazer esse tipo de coisa, e também vai depender do negócio que você está inserido, porque as métricas de negócio vão dizer como é que você poderia fazer essa engenharia. Aqui, como eu disse, pode codificar variáveis categóricas. Lá em cima a gente tem várias variáveis categóricas. E a gente pode ir adicionando features ao modelo, né? A gente adicionou duas, bota três, bota quatro, bota cinco. E a gente pode fazer isso também, porque pode chegar um momento que adicionar muita informação não tem um ganho tão relevante. Então adicionar ou remover feature é uma coisa interessante também, porque às vezes você adiciona feature, você pode aumentar a esparsidade dos seus dados quando você está trabalhando com variáveis categóricas também. Então você tem que ter esse trade-off aí: adiciona feature ou não adiciona. Se eu adicionar, eu vou criar esparsidade, ou vou ter muita informação e essa informação ganha bem pouco com relação à predição. Então são coisas que você, como cientista de dados, vai ter que analisar quando estiver resolvendo o seu problema. E a segunda parte, a segunda estratégia aqui, é o nosso tuning, né? A gente vai tunar os hiperparâmetros da nossa árvore de decisão. Para a gente tunar, a gente precisa entender mais ou menos quais são esses hiperparâmetros, quais são os parâmetros que existem na nossa árvore de decisão do scikit-learn, que a gente pode trabalhar, variar, para evitar overfitting, para melhorar a performance desse modelo e tudo mais. Aqui a gente tem a max depth, e ele basicamente ele passa para a gente o quão profundo a nossa decision tree, a nossa árvore de decisão, vai ser. Então essa é uma característica, um parâmetro muito relevante para você evitar overfitting, porque aqui você consegue controlar a profundidade da sua árvore. Você não deixa ela crescer indefinidamente e aumentar a chance de overfitting. Você consegue controlar aqui utilizando esse hiperparâmetro. E aqui eu passo algumas informações legais, por exemplo, quanto mais profunda a árvore, mais complexo será o modelo, maior o número de divisões. Pode impactar significativamente o modelo e em termos de overfitting. Escrevi errado aqui. O modelo em termos de overfitting. A gente tem também o nosso mean sample split. Esse mean sample split, o que ele faz? Ele basicamente especifica o mínimo de amostra que é necessário para que a gente faça a divisão desse node. Então lá em cima, como eu mostrei para vocês, a gente tinha todas nossos dados, e a partir deles a gente fez as divisões. Esse mean sample split ele determina o valor mínimo para que a gente consiga fazer essas divisões de um determinado node. A gente tem aqui também o mean sample length. Ou seja, aqui o que ele fala pra gente? Ele passa pra gente o número mínimo de amostras que a gente vai ter em todas as folhas, para que a gente possa determinar como folha, né? E aqui a gente fala, ó, folha é um node sem nenhum filho, ou seja, é a última camada da nossa decision tree. Então o mean sample length ele representa o número mínimo de amostra necessária para cada folha. Então ele passa para a gente o mínimo, como eu disse, de amostra necessária para termos uma folha na nossa decision tree. Ele é similar ao mean sample split, porém especifica o número mínimo de cada folha. Ele é similar ao mean sample split. E aqui uma outra informação que está na documentação do scikit-learn que é interessante a gente saber, é que ele recomenda começar com o mean sample length de 5. Porém, ele também fala que começar com o mean sample length de 1
pode ser relevante quando você tem uma classificação de poucas classes, que é o nosso caso, né? Um problema de classificação com poucas classes. A gente só tem duas classes. Então, é interessante a gente utilizar, talvez, um minisample if de 1 ou aqui de 5 também. A gente pode variar e ver qual performa melhor. A gente vai fazer isso de maneira bem bacana. Aqui o max feature, ele basicamente ele representa o número de features que vão ser consideradas quando você for fazer aquele split lá em cima para fazer, por exemplo, cálculo da entropy, da Gini e do information gain. Ele determina para a gente quais a quantidade de variáveis que serão analisadas para fazer esse split. E ele usa algumas fórmulas que ele pode usar, tanto o valor, a gente pode usar uma proporção, um valor inteiro, pode usar o square root, que é SQRT, a gente pode usar o log 2 na base 2. Então aqui são algumas maneiras que a gente pode utilizar a quantidade máxima de features que a gente pode trabalhar nessa quantidade máxima de features desse atributo. E no final a gente tem o criterion, que é basicamente ele fala qual critério, qual função a gente vai utilizar para fazer o nosso calcular nosso information gain e assim fazer as divisões dos nossos dados. A gente tem a Gini, como eu tinha falado, e tem a entropy. Só a caráter de informação, é interessante vocês saberem que em muitos casos a entropy ela performa um pouco melhor em termos de esforço computacional. E por quê? Porque a Gini ela utiliza log, o logaritmo. E às vezes você utilizando log, você deixa o processo um pouco mais lento quando se comparado a modelos que não utilizam esse tipo de função. Então assim, é só caráter de informação para vocês, mas vocês testem aí e analisem também. E agora, como é que vocês tunariam essas features aqui? Uma forma legal, vocês podem tunar de várias maneiras. Vocês podem fazer de forma manual e variando na hora de você criar o seu modelo lá na sua decision tree. Você pode ir variando o valor da max depth, da min sample split, da min sample if manualmente e ver como está performando, mas isso vai ser cansativo. Você pode usar o grid search, é uma maneira de você utilizar, de fazer o tuning também. Só que o grid search eu não recomendo porque ele é muito exaustivo em termos de esforço computacional, em termos de tempo e em termos de dinheiro também. Porque o grid search, você passa para ele um espaço de features e o seu algoritmo vai tentar todos esses valores de forma exaustiva e vai passar para você o melhor parâmetro para o seu tuning. Só que isso demora, porque gasta muito tempo e gasta muito processamento do computador. Se você estiver utilizando, por exemplo, alguma instância na nuvem, você vai gastar dinheiro porque está gastando bastante tempo. Então fica aí a caráter de informação que existe o grid search, existe o random search, que é melhor do que o grid search, e existe o Bayesian optimization, ou seja, otimização bayesiana, que ela está sendo muito utilizada e performa muito bem em uma forma com muito menos esforço computacional quando comparado com as outras duas. E existem vários artigos e vários papers também que mostram que a otimização bayesiana ela é muito efetiva. E em termos de esforço computacional, ela é muito legal, muito bacana, gasta muito menos esforço quando comparado às outras duas maneiras. E a gente vai fazer o quê? Eu vou importar do Sculpt, eu vou importar o Force Minimize. Se você não tiver, você usa o pip install para instalar aí no seu computador. Só para vocês entenderem o que é a otimização bayesiana, eu vou mostrar para vocês aqui isso daqui. O que a otimização bayesiana ela vai fazer para a gente? Ao invés de tentar todos os parâmetros que a gente passa para essa otimização, ele vai primeiro utilizar uma parte desses parâmetros para iniciar randomicamente o nosso modelo, e a partir disso ele cria um modelo probabilístico baseado no modelo de Bayes, para que então, baseado no determinado input, ele calcule uma probabilidade de erro desse input. E a cada iteração eu vou adicionando mais features e ele tenta imitar, vamos dizer assim, tenta se aproximar da função que a gente quer otimizar, que é a função que a gente quer fazer a otimização. Vamos supor que a função que a gente quer otimizar é essa daqui. Então, a otimização bayesiana vai iniciar randomicamente aqui,
com algumas features, e para cada iteração ela vai adicionando mais informações para o modelo probabilístico e ele vai tentando se aproximar dessa função que a gente quer otimizar. Então você vê aqui, ó, começou aqui, veio para cá, foi lá para baixo, e assim, ó, ele vai tentando cada vez mais se aproximar da função que a gente quer otimizar. Dessa forma você evita de usar todo o espaço de features e parâmetros para você tentar fazer essa minimização ou a otimização. Você usa alguns pontos específicos baseado nesse modelo probabilístico, e esse modelo probabilístico ele é bem assertivo em termos de tentar otimizar a nossa função. E é basicamente isso que a otimização Bayesiana faz para a gente. Se vocês forem analisar, olha só, é muito menos exaustivo do que se você for usar o Grid Search, por exemplo, que ele testaria todos os valores aqui possíveis. Então, dessa forma, o que a gente vai fazer? Eu vou importar aqui o Forest Minimize. Vou criar uma função. Essa função aqui, ela vai receber uma lista de parâmetros. Aqui eu vou dar um print para imprimir a nossa lista. E para cada elemento da lista eu vou passar o valor, ou seja, eu vou passar um hiperparâmetro da nossa árvore. Aqui eu vou passar o max depth, aqui eu vou passar o min sample split, aqui eu vou passar o min sample leaf, max feature e nosso criterion. Vou analisar aqui que eu escrevi errado. Aqui, aí. O nosso criterion, ou seja, o nosso critério. Então, para cada elemento, a gente tem uma feature aqui, um parâmetro. A gente vai, então, criar o nosso modelo. Vai passar o Decision Tree Classifier e para cada parâmetro, a gente vai passar o elemento dessa lista. Ou seja, a gente iguala a esse hiperparâmetro ao elemento dessa lista que vai ser informado aqui para a gente. Depois, eu vou dar o fit com os dados de treino, ou seja, com o x de treino e o x de o y de treino. Vou criar o nosso modelo e a partir disso eu vou fazer a previsão. Com base nessa previsão, o que eu vou fazer? Vou utilizar as duas métricas que a gente está analisando aqui. Vou printar essas duas métricas. E ele vai retornar para a gente o nosso Average Precision, que está sendo o que a gente quer melhorar. Eu vou passar aqui uma forma negativa porque ele está tentando, o algoritmo por si só ele tenta minimizar, só que a gente quer maximizar, na verdade, nossa Average Precision, então vou passar aqui positivo. Aqui eu passo o espaço de hiperparâmetros, o espaço de parâmetros que serão testados. Então, para Max Depth, eu vou passar uma tupla que vai de 2 a 30. Para Min Sample Split, eu vou passar uma tupla que vai de 5 a 30. Para min sample leaf, vou passar uma tupla que vai de 1 a 10. Para max feature, eu vou de 1 a 3. E para o nosso critério, eu vou utilizar o gain e o entropy. Então, esse aqui vai ser o espaço de hiperparâmetros que nossa otimização Bayesiana vai utilizar para fazer o modelo probabilístico e assim otimizar nossos parâmetros. E aqui eu vou de fato criar um res, uma variável chamada de res, vou aplicar o forest minimize. O que eu passo para esse forest minimize? Eu passo a função que a gente acabou de criar, passo também o espaço de hiperparâmetros que vai ser utilizado para criar o modelo probabilístico, passo o random state, que é para evitar aleatoriedade no processo, aqui o número de inicial, né, que a gente vai utilizar para quando criar nosso primeiro, o modelo probabilístico for aplicado pela primeira vez, então vou utilizar aqui 20. O número de chamadas, o número de vezes que esse processo vai acontecer vai ser, vai ser 50 e verbose igual a 1. E aqui, ó, ele vai criando esse modelo aqui e vai mostrando para a gente, printando aqui, tanto os valores que foram utilizados, quanto as métricas de avaliação. Então ele vai fazendo isso pra gente aqui. Vai fazer isso 50 vezes pra gente. Quando ele terminar de fazer, foi relativamente rápido, a gente pode usar o nosso res.x para ver quais foram os hiperparâmetros que geraram o melhor resultado pra gente. E nesse caso, foi uma profundidade 9,
e 30 para segunda pro segundo hiperparâmetro, 7 para o terceiro, 1 para o quarto, e o nosso critério vai ser o entropy. Esse resultado, esse daqui são os parâmetros que geraram o melhor resultado com base no modelo bayesiano que a gente tentou utilizar para fazer o nosso tuning. E agora que a gente tem esses melhores parâmetros, a gente vai simplesmente criar o nosso modelo final. A gente vai criar nossa árvore de decisão utilizando esses parâmetros. Então vou passar aqui, os nossos parâmetros serão esses daqui, que a gente acabou de ver quais são os melhores. Eu vou pegar o max depth, vai ser o elemento 0 dessa lista. O min sample split vai ser o elemento 1. O min sample leaf vai ser o 2, e assim sucessivamente. Depois eu alimento nosso decision tree classifier. Faço fit, como a gente fez previamente. Faço predict e calculo os nossos parâmetros. E olha só, a gente chegou aqui a um AUC de 0,85 e um average precision de 0,41. E é bem melhor do que lá no início, né? Quando a gente começou com 0,31 e foi para 0,41. E obviamente a gente precisaria melhorar esses valores. A gente poderia usar várias formas de melhorar isso, como a gente tinha falado lá em cima, algumas estratégias que a gente pode utilizar. A gente pode usar engenharia de feature para criar novas features, pode utilizar as features categóricas, passar mais informações para o modelo, depois disso sim, fazer o nosso tune novamente. Provavelmente, se a gente fizer isso, a gente vai ver que nossa performance vai melhorar bastante. E então fica aqui nossa mensagem final, é que hoje a gente viu aqui como fazer, utilizar a decision tree na prática e como otimizar o seu modelo, quais estratégias você pode utilizar para gerar um modelo mais assertivo. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Caso vocês tenham gostado, dê o like, se inscreva aí no canal e vem com a gente, que no próximo vídeo vai ter muito mais coisa relevante aí para vocês. Valeu, grande abraço!